Boa noite a todas e todos. Autoridades presentes, senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos. Sob a proteção de Deus, declara aberta a sessão solene de entrega da Medalha Tiradentes ao senhor Luiz Antônio Baptista, o famoso BAP, a voz do Saara do centro do Rio. Solicito ao cerimonial que conduza o homenageado até a mesa de honra. convido para compor a mesa o excelentíssimo senhor secretário estadual de turismo dr Sávio Luiz Neves Júnior convido para compor a mesa o excelentíssimo senhor Aldo Carlos Gonçalves presidente do CDL Rio Cindilojas Convido para compor a mesa a excelentíssima senhora professora Sandra Batista, sexóloga, professora universitária de psicologia. E, e quero pedir que o cerimonial providencie também uma cadeira para estar conosco o deputado federal Paulo Ganini. Solicito a todas e todos que se coloquem em posição de respeito para ouvirmos o hino nacional. pela própria natureza you want Quero saudar a presença da senhora Edneia de Jesus Pires, esposa do homenageado, senhor Roberto Kug, presidente da Sociedade de Amigos da Rua da cariocaia e Adjacências, senhor Leonardo Pavão, subprefeito do Rio, no centro, senhor Matheus Ribeiro, diretor da Fundação Leonel Brizola, senhor... Rodrigo Mondego, procurador da Comissão de Direitos Humanos da Ordem dos Advogados do Brasil, doutora Lilia Widhagen, juíza de paz do Tribunal de Justiça, senhor Antônio Carlos Celeste, professor da Faetec Rio, Dr. Wilson Roberto Pereira Duarte Silva, advogado, Sra. Silvia Pereira, jornalista do Monitor Mercantil, Sr. Luiz. Blandon, assessor do UNAMOS, Sr. Raimundo Macedo Mesquita, empresário advogado e proprietário do bar Servidor, Sr. Guilherme Vilas, comerciante, Sr. José Pinto Monteiro, diretor financeiro da Camp Mangueira, Sr. Roberto Pires Barreto, comerciante do Saara, Fabíola Lopes, empresária da Manon Lindomar de Miranda Lima, da Rádio Saara, Nazem Calaum, comerciante, Sadi Pessoa Júnior, empresário da Clínica Médica Senhor dos Passos, Mariana de Farias Ramalho, comerciante do Saara, Cleiton Montuan, comerciante da Rua Dovidor, Maria Isabel Castro, comerciante do Saara, É Chong, comerciante do Saara, André Sá. Sa. Gavinho, do Tribunal Superior Eleitoral, Dr. Marcos Agagão, contabilista, Dr. Bruno Rodrigues Furtado, sócio Ferramentas de Precisão, Hélio Lessa, jornalista, Marcos Alguégo Oliveira de Freitas, advogado, Ana Cláudia Nicolau, vendedora, Lili Wen, comerciante, Sr. Álvaro Afonso Rocha, comerciante, Senhor Cláudio Andrade, amigo do homenageado, Sra. Carla Araújo, amiga do homenageado, Kamal Calaum, Brasil Roupa, Rosemary Lima, publicitária, Joaquim de Souza Correia, consultor do grupo Vira Vasco, saudações vascaínas, que eu não resisti. É. Ana Regina Magalhães, odontóloga, Lindinor Laranjeira, jornalista, e Ara... Aqui em Relações Institucionais, aqui neste ato, com o deputado federal Paulo Ganini, Regina Ambrosio, empresária, Jaqueline Laranjeiros, Arthur Medina, sociólogo, Augusto Catão, comerciante, Sueli Catão, enfermeira, Rony Lucas, estilista, Renato de Souza Alves, Rádio Saara, Sérgio Romai, presidente da Jusza. Vereador Chico Alencar, cadê ele? Olá. Chico, venha para cá, meu amigo. Deputado federal eleito. Pediu cerimonial para colocar uma cadeira para o deputado federal Chico Alencar. Só. Então vamos todos aplaudir os amigos de BAP que estão nessa noite e trazem sua alegria e seus aplausos ao nosso homenageado. Nesta noite, temos a honra de entregar a medalha Tiradentes ao ilustríssimo senhor Luiz Antônio Baptista, mais conhecido como BAP, que, por meio do seu trabalho como radialista, tanto contribuiu para a sociedade fluminense. BAP é um homem simpático, carismático, alegre, criativo, espontâneo, locutor de rádio e diretor. Possui relação íntima com a Baixada Fluminense e a capital do Rio de Janeiro. Nasceu em Nova Iguaçu em 1962, por onde criou raízes, amigos e memórias afetivas. Sua vivência na capital do Rio, nesses últimos 15 anos, consolidou sua trajetória profissional como locutor. Aos 18 anos após a conclusão do ensino médio, iniciou sua trajetória nos microfones da Rádio Sogmões, de Nova Iguaçu. Anos depois, formou-se em jornalismo pela Universidade Gama Filho. Ao longo de sua trajetória profissional, colaborou com a criação da Rádio Novos Rumos em Queimados, a primeira rádio comunitária do Brasil. De lá partiu para novos veículos, como as rádios Imprensa, Mauá, Continental e Tamoio, Rádio Tupi, Guanabara, Imprensa FM e Continental, além da TV Rio e TV Bandeirantes. Desde então, BAP ainda tem emprestado ecleticamente sua voz para comerciais de rádio, TV e carros de som. Sua carreira como locutor foi consolidada na Rádio Saara, da qual é fundador e um dos responsáveis por desenvolver esse importante veículo de comunicação popular da cidade do Rio de Janeiro há mais de 30 anos. Na Rádio Saara, foi conquistando espaço com dedicação e criatividade, tornando-se diretor-geral, passando a comandar uma equipe que oferece entretenimento, música, informação e serviço público para lojistas e milhares de pessoas que transitam pelas ruas da Sa do Saara. Ao todo, 48 caixas de som permitem a cobertura da região com a programação das 8 às 18 horas. Quando segura o microfone, sua voz ecoa pelas caixas de som, saudando o público com o, o slogan Rádio Saara, a voz do centro do Rio. Por três minutos, ele comenta as notícias do dia até o operador de áudio sinalizar que é hora dos anúncios. BAP, com uma linguagem formal e uma voz forte, se tornou o voz popular dos comerciais da Rádio Saara. Ele se destacou por idealizar e produzir o concurso Garotas da Laje, um grande sucesso com repercussão nacional. Além da rádio, BAPE cultiva outras paixões, a mulher, o filho e o Vasco da Gama. Amante do carnaval, Luiz BAPE é presidente do Bloco Saaga, que faz a alegria dos comerciantes e comerciários da Praça do Mascate. Importante falar que foi homenageado no enredo de 2022 do Bloco Alegria da República. Apesar de cultivar grandes amizades em todas as agremiações, como a Estação Primeira de Mangueira e a Beija-Flor de Nilópolis, o coração do Folião bate mais forte pela Leão de Nova Iguaçu, onde já foi diretor de comunicação. Vascaíno, Bape pai de Luiz Felipe Bape, sua maior obra-prima, e que herdou do pai o amor pela Cruz de Malta. Diante de sua representatividade ao, ao povo do Rio de Janeiro, agradecemos ao senhor Luiz Antônio Batista Bape pelo trabalho prestado à sociedade fluminense por meio das suas atividades na Rádio Saara e por desenvolver o comércio da região, movimentando a economia e contribuindo para a geração de emprego. Por isso, podemos afirmar, através de Luiz Antônio BAP, que ele é a voz do centro do Rio e através dele também oferecer nossa homenagem a Todos os comerciantes que diariamente mantêm vivo o Saara do Rio de Janeiro. Muito obrigada. obrigada. Nesse momento, gostaria de passar a, a palavra à doutora Sandra Batista, sexóloga e professora universitária de psicologia. É, excelentíssima senhora deputada Marta Rocha, excelentíssimos membros da mesa, meu querido amigo Luiz Antônio BAP, senhoras e senhores, boa noite. Primeiro eu queria agradecer a oportunidade de fazer parte, de compor essa seleta mesa. Para mim, eu estou muito honrada. Na realidade, o BAP, como sempre, me pega de surpresa. Ele adora fazer algumas pegadinhas e hoje ele fez essa comigo, mas eu estou muito feliz de estar aqui. Segundo, eu gostaria de parabenizar os deputados, a deputada Marta Rocha e o deputado André Celciliano pela escolha, pela indicação do nome do BAP. Eu acho que eu acho não, nós achamos né, que ninguém representa mais o nosso estado do que Luiz Antônio BAPE. Ele é um apaixonado pelo estado, não só pela baixada, não só pelo Rio de Janeiro, mas pelo estado. Então ele é muito merecedor dessa homenagem, muito mesmo. Tô falando isso de coração, porque a, não a voz dele ecoa aí e, e não só a voz ecoa, a luta dele ecoa. Ele tá sempre lutando por um, pelo um nosso estado como jornalista enfim, com a sua voz, com as suas, com as suas palavras. Bem, gostaria de aproveitar, né, e também parabenizar o BAP, óbvio, pela essa homenagem e contar um pouquinho de como eu conheci o BAP, né? Eu conheci o BAP no século passado, já tem algum tempo, final do século passado, e conheci o BAP na rádio, em uma rádio quando eu fui dar uma entrevista. E e foi o BAP que me fez é, ficar apaixonado pela rádio. Eu conheci a rádio por meio do BAP. Eu já estava acostumada a dar entrevista para TV, para mídia impressa, mas é, a primeira vez que eu pisei na, numa rádio, desde dei de cara com o Luiz Antônio BAP, com o jeito dele brincalhão. É, fazendo pegadinha, como essa que ele fez hoje, é, me instigando, me provocando, me fazendo pensar rápido. Então, eu sempre digo que o BAP é o meu grande professor. E não só professor na área do rádio, não, no que tange a comunicação, mas é professor também de vida, porque o BAP é uma pessoa amorosa, gentil, Gentilíssima, é uma pessoa amiga, ele é parceiro, é aquele que a gente pode contar em qualquer momento, que ele vai estar sempre disponível, sempre com, braço, com, com os braços abertos para receber. Eu acho que eu estou aqui representando um pouco dos amigos do Bap das pessoas que convivem com ele de uma forma muito próxima e dizer: ele é muito merecedor. BAP, eu desejo para você tudo de melhor nessa vida. Tudo mesmo, né? é, na saúde, no amor, na parte financeira, enfim, nas amizades, porque você é merecedor de tudo isso. Então, tem, receba o meu carinho e o carinho dos seus amigos. Obrigada. Obrigado. Obrigada. Eu queria pedir o cerimonial que colocasse uma cadeira para nós podermos receber Cassiano Conde, assessor do excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio de Janeiro. Nesse ato passa a palavra ao vereador Chico Alencar. Sim. Eu prefiro. Bom, gente, boa noite. Não se assustem, todos nós recebemos um avisinho para usar três minutos. Eu não sei se eu vou conseguir, mas vou tentar o máximo. Primeiro, para dizer que o convite do BAP para uma homenagem desse porte, que a querida Marta Rocha, fiquei feliz com a vitória dela. E a Assembleia, presidida por outro companheiro de longa data e divergências também, o nosso. Presidente André. Siciliano é uma honra e acho que é merecidíssima essa medalha essa homenagem. Segundo, eu nunca tive com o Bap em um encontro tão solene. Quero ver a sua fala se você vai manter a <laughs> autenticidade do jeito descontraído brincalhão de quem está de bem com a vida. Terceiro ponto, é, na longa convivência também do século passado Segunda metade do século passado, vamos assinalar, senão fica difícil. É, eu aprendi a admirar o BAP, até porque sou um entusiasta do velho e bom rádio, e a Rádio Saara, especialmente, é a rádio mais tradicional. Me lembra, sabe o que Já falei isso numa das entrevistas que ele fez comigo lá. Uh, serviços de alto-falante da congregação Mariana, o Príncipe do Ar, que era o serviço de alto-falante da minha infância numa cidadezinha do interior de São Paulo, Santa Rosa de Viterbo, onde minha mãe nasceu. Eu passava as férias lá. Eu ficava entusiasmado. E na estreia teve um probleminha. Tem os improvisos, né? O grande locutor, que era o seu José Loureiro da cidade, voz bonita, Tony Truante, como a do BAP, ele estava testando e aí alguém de lá da igreja falava: Alô Zé, você ouve? E ele falou: Ovo, ovo. Resultado: virou Zé Ovo para o resto da vida. Ele faleceu há três anos. Então, esse improviso, esse fazer na hora, quem sabe faz na hora, não espera acontecer nem treinar, é uma característica do BAP. Curiosidade: agora hein, eu estava saindo, falou. Vou lá na homenagem do BAP, não tem Lula em Belfor Roxo, Vaguinho, nada disso. Eu quero estar lá com o meu amigo. E aí alguém falou, pô, cê... um cara que foi diretor, já que vocês falaram tanto do Vasco, ele era, foi diretor do Flamengo, trabalha comigo na comunicação. Aí ele falou assim: você vai na festa do BAP, aquele cara do Flamengo tem muita polêmica em torno dele. Aí eu expliquei que esse BAP era outro e que não tinha nada a ver com o Flamengo. O BAP do bem. Encerrando. Caetano tem uma música linda chamada A Luz de Tieta. Eita, eita, eita. Todo mundo se comove e dança. E eu tive o privilégio de conversar sobre isso com o Caetano. Eu falei, pô, você faz música de carnaval linda e diz que nessa terra a dor é grande, a ambição pequena, carnaval e futebol. Ele falou, ah, mas o poeta tem liberdade para falar de tudo, porque eu estou louvando ali a Tieta, que adorava carnaval, futebol... Tudo que é bem de vida, que é patrimônio, que é bem de raiz. A gente está louvando aqui a vida, a grandeza, a beleza, o profissionalismo e a leveza do BAP. Deus te abençoe e nós aqui também louvamos a sua existência. Parabéns, meu irmão. Quero também registrar João Carlos Medina, Luiz André de Souza, bloco Alegria Alegria. Homero sanuni secretário de Lojas, Imparcialidade e Prudência. Sandra Coda, Bloco Alegria da República. Andréia Ágata, convidada. Salomão Mordoc, diretor do sindicato de Lojas Rio. Luiz Cláudio Vasques, diretor de comunicação do Polo Confeitarias Tradicionais. Jaurino Kodá Figo, convidado. Gustavo... Roca Freire, diretor do Polo de Confeitarias Tradicionais, e fazer um cumprimento, meu coração, meu marido, Luiz Eduardo Moreira, que está aqui, amigo de BAP também. Nesse momento, passo a palavra ao deputado federal, Paulo Ganini, dizendo da alegria de receber aqui deputado Paulo Ganini. Alô, ah, funcionando. Bom, boa noite a todos. Deixa eu olhar aqui o relógio para não exceder aqui os três minutos. Primeiro, parabenizar a deputada Marta Rocha por essa homenagem muito é, meritória que o nosso amigo Bap, uma pessoa que eu conheço há pouco tempo, mas o pouco tempo que eu conheci não só pela pelo seu trabalho, mas também pela sua personalidade e talvez até pelo vasco também, a gente se aproximou né, de uma forma muito é, rápida, né, Bap? Eu acho que primeiro então saudações vascaínas, vários vascaínos aqui. É, que eu vejo aqui, revejo aqui também, né, cumprimento todos vocês. E o BAP, quando a gente se conheceu, né, ele abriu as portas da Rádio Saara, num gesto republicano primeiro, mas sim também num gesto bastante é, acolhedor, né, através das entrevistas, e eu acho que o rádio, e a rádio, tem um papel muito importante na comunicação e na democracia, né? eu acho que esse papel você exerce muito bem, e eu tenho um carinho especial pela rádio. Né? Eu sou político há pouco tempo, comparado né, com tantas pessoas que trabalham na política há muito tempo. Mas a, a rádio ela permite que a gente comunique mais, por mais tempo, né? e faz com que isso a gente tenha uma qualidade na comunicação melhor, talvez até do que a televisão. Né? E por isso eu gosto muito da rádio. O segundo ponto, né, a Sandra falou da relação dela com a rádio, o BAP também. E eu tenho uma relação também com a rádio porque eu conheci a minha esposa, que é jornalista de rádio me entrevistando também lá na câmara a Sara que está aqui na frente, né, que também me aproximou da rádio, por isso também tenho uma relação muito próxima com a rádio por esse motivo. É, e o Sara, eu acho que aqui também aproveito para cumprimentar aqui Bel, Fabíola, as galegas do centro representando aqui todos os comerciantes do centro, né, cumprimento todos vocês. É, o Sara ele representa o empreendedorismo, representa aqueles que geram emprego e renda no Estado do Rio de Janeiro, algo porque a gente trabalha muito também. É, e eu ainda tenho uma outra relação muito próxima com o Saara, né, Bap, que é a minha origem. ganime muita gente acha que é italiano, mas tem uma origem libanesa, né? Então tem uma aproximação com o Saara muito grande. E último ponto aqui, eu acho que também para não se, não me estender muito, aí, Bap, eu quero que você me convide para o carnaval que vem. Eu não vou ser mais deputado, né? Fui concorrer ao governo não renovei meu mandato mas eu continuo sendo apreciador do carnaval então você como é um grande entusiasta quero que você me convide aí para os seus blocos e suas aventuras carnavalescas junto com a minha esposa é claro que ela também é, gosta e felicitar aqui você porque eu acho que você reúne várias características de um bom carioca no um bom sentido né do bom humor da qualidade do improviso né, do, do carnaval do futebol, tudo que a gente tem que valorizar e valorizar o lado bom do, do carioca, né? A malandragem boa, a malandragem que a gente perdeu talvez a boa malandragem, e a gente está vivendo aí um momento de malandragem no mau sentido. Né? Eu acho que você personifica o bem da malandragem, da da boa vivência, do profissionalismo, do bom trabalho na sua atuação lá na rádio Saara, né? Eu acho que a sua homenagem se estende também à homenagem. Ao próprio Saara, ao próprio centro do Rio e à cultura carioca, à cultura fluminense como um todo. Então, parabéns. Obrigado por estar aqui nessa mesa, que não, não era o combinado original, mas a Marta Rocha, sempre muito simpática, né, permitiu que eu estivesse aqui e participar de alguma forma dessa homenagem que você convidou, Abel também. Então, muito obrigado e parabéns. Boa. Felicidade. Obrigada, deputado. Quero registrar a presença de Zeli Galega, comerciante, Cristiana Paz Leme, médica, e George Raje, comerciante. Nesse ato, ouviremos então o secretário est estadual de Turismo, doutor Sávio Luiz Neves Júnior. Boa noite a todas e todos. Queria parabenizar aqui a nossa deputada. Duplamente parabéns, porque. Primeiro, por uma belíssima eleição agora, né? fez um, um, uma votação linda numa disputa muito difícil. Então, parabenizar a deputada Marta Rocha pela atuação. É um justo reconhecimento da população do Rio de Janeiro. E segundo, de ter, é, enfim, entre tantas personalidades, tantas pessoas aqui do Rio de Janeiro, que poderiam estar aqui também, o BAP representando todas essas pessoas. É, ter escolhido essa pessoa que, como disse aqui o nosso deputado Paulo Ganimi, é uma pessoa que tem o espírito do carioca, do, do fluminense, a pessoa que vem lá da Baixada e, e adotou aqui o Rio de Janeiro, trazendo sempre aí a voz da Rádio Saara. Cumprimentar também o, o deputado eleito, deputado federal eleito, atual vereador Chico Alencar, falei rapidamente com ele. Lá atrás a gente teve um encontro bonito, que eu fui aluno do Chico durante três anos, na minha época chamava segundo grau, né, Chico? Lá no Colégio de Santa Inácia. E ele era o, é ainda o maior, o livro dele é adotado por todos os alunos até hoje, História do Brasil. E era a nossa cartilha ali para o vestibular. E isso me ajudou até hoje. O pouco que eu conheço de História do Brasil, o professor Chico Alencar foi que nos ensinou. Então, uma honra muito grande estar aqui também nessa, nessa mesa aqui com ele. Saudar aqui o, o deputado federal Paulo Ganime, também parabenizar pela belíssima campanha para governador, fez muito bonito, um orgulho para todos nós do Rio de Janeiro. Participou, melhorou o debate, trouxe qualidade, parabéns. Eu não conhecia, eu e tantos outros eleitores aqui no Estado, não conhecíamos essa, esse, esse político né, novo e do novo. Que fez tão bonito no, na campanha, então parabéns, Eu, ele saiu um gigante dessa campanha. Tenho certeza que ele tem aí um grande papel ainda a desempenhar aqui pelo nosso Estado do Rio de Janeiro. Saudar o meu presidente, Aldo Gonçalves, presidente do de Lojas, companheiro de guerra, né? a gente é colega de tantos conselhos aqui. Ele nos ajuda tanto no turismo também, porque comércio e turismo andam juntos com a cultura, enfim. E o Aldo é o nosso professor também, professor da UFRJ, um querido amigo. Então também é um prazer. E a querida Sandra, que é a minha amiga, parceira lá da Rádio Tupi, né, né BAP? Eu sempre, de vez em quando, eu tinha essa. cometi essa heresia de participar do programa de rádio do Barbosa. Durante, durante dez anos eu participei lá do debate do Francisco Barbosa, talvez junto com o BAP, os maiores radialistas do país. E a Sandra estava sempre lá conosco, ajudando e participando e melhorando, fazendo a, a chamada escada para melhorar a nossa, a nossa participação. Então, também é um prazer muito grande. Saudar em nome do meu querido Renatão, Renato da Rádio Saara. Saudar todos os, os parceiros, colegas do BAP lá na Rádio Saara. Eu também fiquei lá três anos, toda sexta-feira, fazendo lá um, uma espécie de debate. É, e é um prazer muito grande estar aqui vendo a família da Rádio Saara aqui. Então, em nome do Renato, eu saldo, faço a saudação a todos os colegas do, do BAP lá na rádio. Saudar a esposa do BAP, querida, né, que está sempre aqui, o, o filho do BAP, que não pôde estar aqui conosco hoje, mas é uma família muito querida. É, e através do meu Roberto Cury, presidente da Sarca, que no domingo fez uma festa bonita lá no trem do Corcovado, 138 anos o trem do Corcovado, foi domingo passado, e amanhã, dia 12, 7 horas da manhã, tem a missa lá do Cristo Redentor, que é aniversário do monumento, 91 anos do monumento, e o Roberto vai estar lá, também prestigiando, homenageando, o Roberto que leva o bolo, ele leva a festa toda, sem o Roberto não tem festa, já está lá, né? Já levou o bolo hoje. E o bolo não é de isopor, o bolo é de verdade. O pessoal come o bolo mesmo. Então, através do Roberto, eu queria cumprimentar a todos os comerciantes e comerciários, assim, que o BAP fala lá na rádio, e, e saudar a todos vocês, porque, como foi dito aqui, a homenagem ao BAP ela é extensiva a todos vocês, porque é, o rádio o, o, o BAP há mais de 25 anos está levando essa. Essa nossa região, que é uma região turística também, muitos turistas vêm para o Rio de Janeiro atrás do famoso da famosa Saara. Né? Então, é, é, é todo mundo desempenhando esse papel de é, promover o Rio de Janeiro e, e a Saara é essa região que a gente tem muito carinho que precisa mesmo do cuidado do poder público, do município, do estado, enfim. Eu acho que essa é uma homenagem mais do que justa, deputada Marta, porque. O, o, o BAP, com toda a sua competência, prazer, né, passou por tantos desafios na própria rádio, no próprio Saara, e sempre levando esse bom astral, essa boa energia, juntando as pessoas, agregando, independente da coloração partidária, ele leva todo mundo para dentro da rádio. Ele diz que só vence a eleição quem passa lá no, na rádio dele. É uma forma dele, dele criar ali um. Um, um circuito importante, e pelas fotografias, pela história da rádio, a gente percebe que só ganhou a eleição quem passou lá. Então, vem trazer aqui, meu beijo, meu abraço de todos nós pelo reconhecimento que você aqui hoje recebe. Muito obrigado e um beijo para você. Agradecendo ao secretário Sávio Neves e dizendo que nós não ousamos contrariar essa premissa de que só é eleito quem passa pela. Programa do BAP. Ninguém ousa contrariar essa premissa. Eu quero registrar aqui com alegria a presença do deputado Rodrigo Amorim, do vereador Rogério Amorim, que é também secretário de Estado de Direito do Consumidor. Pedir desculpas por não termos aqui à mesa, porque não temos mais espaço, mas indagar o deputado Rodrigo Amorim se gostaria de fazer uso da palavra. Então, tá bom. Quero registrar aqui a presença de Maurício Monteiro, da Rádio Saara, André Haddad, comerciante, Marcelo Assemani, comerciante, Fernando Vanuti, Jailson Cabral, policial, Cristina Paz Leme, já falei, e Jorge também. Então, nesse momento, é, peço ao cerimonial que transmita, passa, passe a exibição de um vídeo feito em homenagem ao, ao BAPE. Vai passar lá e vai passar aqui na frente. É chegado o momento solene da entrega da medalha Tiradentes, a mais alta comenda da, desta casa legislativa, ao senhor Luiz Antônio, ao senhor Luiz Antônio Batista, um reconhecimento do Parlamento Fluminense ao seu trabalho desenvolvido no rádio. Entretanto, é, vamos ou vamos assistir em primeiro lugar a uma sequência de depoimentos feitas por amigos e familiares de BAP. Fala Pai, estou é, fazendo esse vídeo aqui para você hoje. É, infelizmente não vou conseguir estar presente na, na cerimônia, mas estou fazendo esse vídeo como uma recordação, uma lembrança para falar que o que está acontecendo hoje é uma coisa que você merece demais. Todo esse reconhecimento por tudo que você já fez, por tudo que você faz e pela pessoa que você é. E estou aqui só para dizer o quanto eu te admiro, o quanto eu sou seu fã. Tá? O quanto você me espera e o quanto eu sou grato por você ter me tornado o homem que eu sou hoje. E enfim, é, aproveita bastante essa cerimônia, aproveita bastante essa, essa festividade com pessoas que você gosta, amigos, enfim, família, todos que estarão presentes, tá bom? E final do mês a gente comemora isso aí, tá? Aproveita bastante mesmo e tchau, tá bom? Valeu, um forte abraço. Querido amigo BAP, olha, em primeiro lugar, me desculpa pela minha ausência, eu estou aqui é, no vai-vem da organização de, desses eventos que nós estamos tendo com o presidente Lula em Belo Roxo e amanhã é um grande evento no Complexo do Alemão. Então, me desculpa não poder estar tá aí com você nesse dia tão especial, mas dizer, da acho que da felicidade da iniciativa da deputada Marta Rocha, do deputado André Siliano, te homenagear, você que é esse carioca. Querido por todos, representativo, que representa a comunicação, a locução, o rádio brasileiro, a tradição do rádio brasileiro, mas também do comércio carioca na, no Saara, que representa comerciantes e comerciários de um mercado tão tradicional e importante para nossa cidade. Então, queria aqui dizer para você que essa honraria que você está recebendo é absolutamente justa e bem-vinda para você, que é um sujeito tão especial e claro amigo aqui do coração meu amigo tudo de bom para você que você continua lutando tanto por esse Rio de Janeiro que você ama um abraço a todos é, que estão nesse evento e que você continue firme com muita saúde e com muita muito amor ao rio abraço Bom dia Babi. Parabéns viu parabéns aí pela mais justa homenagem aí na Lege essa medalha é Tiradentes tenho certeza que é mais que merecido. Com certeza vamos encontrar novamente. Um abraço. Nesse momento, gostaria de convidar para estar conosco a senhora Edneia Jesus Pires, o senhor Kamal Kalaur, o senhor Augusto Catão e George Raj, para, ao nosso lado, fazer a entrega da medalha Tiradentes, a mais alta comenda dessa Casa Legislativa. Tá certinho? Isso. Agora vamos todos juntos aqui. Vem cá, se mal. Sou o Por favor, Se aproximar todos. Por favor, se aproximar. Vamos sempre entregando. Sempre. Sempre com tá Se aproximem todos aí, por favor. A oportunidade. aí, um minutinho. Eu vou aproveitar a brilhante oportunidade para dizer a vocês que me sinto muito honrado em entregar a medalha Tiradentes ao senhor Luiz Antônio Bapi. E também dizer que os componentes desta mesa não falharam numa palavra referente a elogios a Bapi. Parabéns a todos. Nesse momento ouviremos Nesse momento com a palavra o nosso homenageado, nosso queridíssimo Luiz Antônio Bap. Muito boa noite a todos e muito boa noite a todas. Eu estava agora falando com a, com a jornalista, minha colega de profissão. Não é isso, Laranjeira? Não existe ninguém que não goste de ser lembrado. Verdade é essa. Do mais simples ao mais ilustre. Do mais modesto ao mais vaidoso. Mas a gente começa sempre pelos agradecimentos. Então, por vocês lembrarem. De mim, por você, Marta, lembrar de mim. Eu estava falando com a Sandra Batista, eu falei, gente, é legal, né? Ainda mais pela Marta Rocha, né? Não, não é? Não é isso? Poderia ser pelo Rodrigo, pelo Rogério, os Amorins, né? Por sinal, o Rogério quer me dar a medalha Pedernesta Ernesto, a Rádio Sara, olha só. Olha ah, uma salva de forma para Rocha. já gente já faz Descortes. o network. Mas, primeiro, é, é, sempre agradecer a Deus, agradecer a família, né, e agradecer a Marta Rocha. Né, a Marta Rocha que faz tão bem o que a gente chama da, da boa política. Ariano Suassuna dizia o seguinte, né? A política é a arte do bem viver. Não tem jeito. Não tem jeito. Ah, eu não gosto de política. Já é uma posição política, né? Não é isso, Chico? Né? Então, Marta, eu, eu, eu me sinto muito, mas muito feliz de ter sido homenageado por você. Você pode ter certeza. Da minha admiração, do respeito. É a Marta Rocha, cara, não é? é? É a Marta Rocha, não é, Eduardo? Então, queria agradecer muito ao Aldo. Né? com esse jeitão de Aldo Carlos de Moura Gonçalves, né, que engrandece qualquer, não é isso, sabe? É. É? É qualquer cerimônia. Agradecer o eterno professor de todo mundo, Chico Alencar. Chico Alencar, você, você é poeta, você é escritor, você é professor, você é bom para caramba, sabe? Flamenguista também. Aí você vê que o meu entusiasmo não é o mesmo, né, Manoel? Não é? Não é o mesmo. Né? A Marta, além de tudo, Vascaína. Né? Agradecer muito o Sávio Neves. Sábio Neves, que é um, é um irmão que a gente que a gente tem. Em qualquer momento, né, de todas as horas. Muito obrigado, Sábio. E o Sábio é assim: tem sempre palavras carinhosas e bonitas. Né? Bota o Sávio na mesa que tudo dá certo. É assim. Tá? Obrigado a Sandra Batista e por reconhecer uma das maiores debatedoras do rádio brasileiro, tá? Muito obrigado, Sandra. As palavras estão carinhosas. O representante de Cláudio Castro, nosso governador reeleito, né? Cláudio Castro, e não cabe aqui ficar mais com a, sempre com a sua simplicidade, né? Muito obrigado, muito obrigado mesmo por compor essa mesa. Muito obrigado a minha Rádio Saara, aos companheiros que aqui estão, Ledo Miranda, Renato Alves, Maurício Monteiro, que você, eu te vi, Maurício, Maria de Fátima, o Graico não pôde estar presente, né? enfim, e a, a todos né, da Rádio Saara que faz. Agradecer a Kamal Calaum. Kamal, enquanto... Eu vivei e você também. Você vai entregar sempre os troféus, sejam do mascate, seja troféu que você vai estar sempre nesse bolo aí. Não tem jeito. Você ganha muitas medalhas para... <laughs> Eu aprendi, Marta. Não vou me estender, não. Eu aprendi e aprendi com esse homem, Kamal Tá? É... Quem agradece a Deus, quem agradece aos homens, agradece a Deus. Isso é um provérbio até muçulmano árabe, que agradece aos homens, agradece a Deus. Tá? Muito obrigado a Paulo Ganime. Paulo Ganime, você é pequenininho assim, eu fui passando assim, estou meio nervoso, né? Aí, enfim. Mas você entende isso. O, o Paulo Ganime, tem pouco tempo que eu conheço o Ganime. Tá? E sem bajulação, puxação de saco, um dos, dos caras mais bacanas que eu conheço. Que eu conheci em tão pouco tempo, sabe? Inteligente, né? da boa política, do bom combate. Ah? Paulo Ganime, muito obrigado por ter vindo. Muito obrigado mesmo. Gente, é, muita gente mandando recados assim. É, vou puxar também do Ariano o seu assunto, diz o seguinte: quando você vai a alguma recepção, Marta, alguém te convida assim. Marta, você vem no meu aniversário, se você falar que vem, você pode vir ou não. Agora, quando fala assim, vou fazer de tudo para aí, não vai. Não é verdade? Não é, não é isso, Monteiro? E quando fala assim, vou ver, aí não vai mesmo. Ah, vou ver. Esse, esse não vai de jeito nenhum. Gente, eu só queria lembrar que nós vamos ter um, um biscoitel não, um coquetel. Tá? Eu queria agradecer a cada um aqui, as Galegas, a todos que estiveram, né? já passado, tem gente que foi, já foi, que estão aqui. Jorge, lá de Nova Iguaçu, da minha Nova Iguaçu, André, todo mundo. A gente vai, vai citando aqui, o Roberto. Tá? Se eu esquecer de alguém, tá? Fabiola, né? a culpa é, é, é aqui do, do locutor que vos, que vos locuta. Muito obrigado, mas muito obrigado mesmo. Tá? Eu ouvi da, da Paula falando aí da, do, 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 do Sávio, né, das, dos momentos difíceis né, que a gente passou aí, acho que todo mundo, mas a gente aprendeu com Jean Paul Sartre, tá, Sávio Neves? Não importa o que a vida fez com você, o que importa é o que você faz com o que a vida fez com você. É daqui para frente, para trás. Vou repetir então. Não importa. O que a vida fez com você. O que importa é o que você faz com o que a vida fez com você. Tá? Muito obrigado, tá, Paula, do cerimonial. Você tem a melhor coisa que o ser humano pode ter, que é a boa vontade. Tá? Eu estou aqui enrolando porque se ele não chegasse, eu não ia terminar. Não é? Nelson Rocha, nosso secretário, está bom? Grande Nelson Rocha. Gente, posso encerrar? Posso encerrar? Fala. Ô, oh, José Pinto Monteiro, quem é que não gosta de presente? Eu adoro presente. Ah. Nossa, meu Deus do céu. Dá licença, deputado. Ah, já ficamos felizes. Eu só queria dizer a vocês o seguinte, muito obrigado por tudo, que Deus nos abençoe, até a próxima. Obrigado por lembrarem de mim. Atenção, Romai, porque eu nunca mais esqueço de vocês. Até a próxima. Eu Tudo! Casaca, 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 a turma é boa, é mesmo da Fusaca. Vasco, Vasco, Vasco! Olha, eu quero registrar aqui a presença do nosso querido secretário, Nelson Rocha. Guindagar se deseja fazer alguma saudação ao BAP, ainda dá tempo, ainda dá tempo, pode fazer. E agradecer ao Mondego, viu? Muitíssimo obrigado por esse momento tão vascaíno aqui. É, quebrando todos os protocolos, mas acho que é importante. Tantos amigos aqui. Indago novamente, o deputado Rodrigo Amorim se deseja fazer uso da palavra, vereador Rogério. Então o nosso secretário de Estado de Planejamento, é, secretário Nelson Rocha. Bom, queria cumprimentar um meio. pedir aqui, vou ficar aqui perto do não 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 fica aqui, fica aqui, sabe? É, queria cumprimentar minha querida Deputada Marta Rocha, cumprimentando ela, cumprimento todos os presentes aqui, deputados e, e autoridades, meu querido Sávio, cumprimentando também cumprimento o secretário, estou vendo aqui Rodrigo Amorim, Rogério, enfim, todos. que Chico, companheiros conhecidos de longa data, Sandra, companheira também <laughs> da, dos debates da Rádio Tupi, Ganini. Prazer em estar com todos vocês. Eu já me desculpando pelo atraso, BAP, porque é inadmissível, mas é que é, acabei ficando numa reunião atrás da outra. Estou vendo o Romai também aqui, o grande Vascaíno. E queria primeiro dizer da importância que o BAP tem para o rádio uh, carioca, particularmente, mas para o rádio do Brasil. Ele, que eu conhecia, melhor não dizer, porque faz muito tempo, mas tem, sei lá, quase 30 anos. É, na, era a Rádio Tropical, não era? Rádio Tropical, uma vez que eu fiz uma, uma entrevista lá com ele. E depois acompanhando, enfim, não só por conta das questões vascaínas, né? o Vira que o Zé Pinto Monteiro conduz com, com tanta maestria. E a gente acabou se tornando amigo, participei a vida toda lá. É, como uh, muitas vezes indo lá no rádio Sahara e o BAP na verdade é essa representação um pouco do que é o mundo do Rio de Janeiro, né? Eu não me esqueço de um, de um concurso que você estabeleceu lá, garota da laje, garota da laje. Garota não, era. não, não era não, <risos> <risos> infelizmente. Mas enfim, é, porque na verdade a demonstração da pluralidade que nós temos né, é, a partir de uma rádio popular como a Rádio Saara. Né, o Saara, que representa e que traz na sua origem é, a questão árabe, né, e vejo aqui meu amigo Jorge Raj, é, que, além de ser meu vizinho, é, <laughs> é libanês, enfim. E, então, todo esse conjunto. Apesar de lá ter uma origem na questão árabe, mas acabou se tornando o um grande mercado popular do Rio de Janeiro. E ele tem uma máxima que ele sempre diz para os deputados e candidatos, seja a governador, a prefeito, que se não passar na Rádio Saara não é eleito. E isso é uma verdade, dá um então azar, dá um azar e a pessoa não consegue. Mas então, Babi. Eu vim aqui para te trazer um abraço, me desculpando mais uma vez pelo atraso, mas dizer o quanto você é importante para a vida de todos nós. Você vê que o auditório está cheio, e ao mesmo tempo, quanto você é importante para a sociedade do Rio de Janeiro, para o rádio de uma maneira geral. Então fique com o meu abraço, parabéns, você é merecedor da medalha. Finalizando, gostaria de agradecer a presença de todas e todos e reiterar o nosso respeito e admiração ao nosso querido homenageado, Luiz Antônio Baptista, o nosso Bap, e aproveitando para convidá-los para um coquetel que será servido agora aqui na sala seguinte. Tem todos. Sim, desculpe, desculpe, pode, desculpe, pode desculpe mas isso. eu não posso deixar. Tenho um bando de loucos, belezas, né? Que é o pessoal da, do Grêmio Recreativo, Bloco Carnavalesco, Alegria da República, né, que vai homenagear o BAP, é enredo desse bloco. Né, já está homenageando há três anos, né? Já está homenageando há três anos. Muito obrigado na presença do Kumaru, muito obrigado mesmo. É muita homenagem. Não queria dar uma falsa modéstia. Nem sei se mereço tanto. Roberto, cadê o chapéu, Roberto? Com certeza que merece. Com certeza. Então, tenho todos uma boa noite. Obrigada a presença de todas e todos. Declaro encerrada essa sessão. Muito obrigada.